AgroTatu, distribuidora de peças e implementos agrícolas, lubrificantes, filtros, correias, rolamentos, retentores e a mais completa linha de peças para tração, caixa, motor e diferencial de máquinas agrícolas. AgroTatu fica na Avenida Sebastião de Camargo, 2165, no Bom Sucesso. Na hora da pintura da sua casa, lembre-se, Espaço das Tintas. Várias marcas e as melhores qualidades, tudo em acessório para a pintura. O melhor atendimento e os melhores preços é aqui. Espaço das Tintas, Avenida Sebastião de Camargo Ribas, telefone 3629-1110, Guarapuava. Venha conhecer a nova coleção verão Carmen Stephens. Luxo, exclusividade e conforto. Sapatos, bolsas e acessórios com design sofisticado e as últimas tendências da moda você vai encontrar na Carmen Stephens. Atendimento personalizado. Rua Brigadeiro Rocha, 1908, Centro. Telefone 3304-3000. Matilda Buffet, aluguel de louças, decorações, festas, churrasco, coquetel, casamento, buffet, festa de 15 anos, bailes de formaturas, organização e realização de eventos com qualidade e bom gosto. Rua Azevedo Portugal, número 474, Centro, telefone 999-354948, Guarapuava. Muito bom dia você de Guarapuava e de toda a nossa região. Bom dia para você que está levantando, trabalhou aí a noite toda aí, está levantando já para tomar o café, almoçar. O meu abraço a você. Também a todos os bairros da nossa querida Guarapuava. O meu abraço aos motoristas que já estão pegando a estrada, já estão de partida de Guarapuava para toda a região. Um grande abraço para você da 277, também da 466, também da PR-170. Um grande abraço, meu amigo, irmão caminhoneiro. Um grande abraço a todos vocês. Bom dia, Miguelzinho. A partir de agora, nós vamos até às 11 com o melhor da música fandangueira por aqui. Porque aqui, olha, eu vou te contar, viu? Aqui é chumbo grosso aqui, viu? Aqui é o melhor da música gaúcha, toca aqui no Rancho de Chão Batido. E um pouquinho meio cansado ainda de férias, né? Mas estamos aí firme. Hoje é dia 13 de janeiro de 2018, né? Depois de uma longa férias, curtir as praias e coisa e tal, né? Queimar um pouquinho o lombo, né? Tomar uma cerveja, comer um churrasco. O Paulo disse que tomou toda a cerveja lá em Santa Catarina. Barbaridade, eu vou te contar uma coisa, viu? Viu, Paulo? O seguinte, deixa eu falar uma coisa para você. Eu fui bem de praia, fui bem de viagem, voltei bem de viagem, graças a Deus, foi bem. Só que na praia é o seguinte, os argentinos me incomodaram, viu? Então a Argentina não se dá com o brasileiro de jeito nenhum, viu? Eu armava minha barraca, olhava do lado, de repente uma turma de argentino. Saía dali, do outro lado, argentino de novo. E agora o que que eu faço? Peguei, fui lá no carro, peguei uma camisa da seleção brasileira, entendeu? Vesti a camisa da seleção brasileira e vim. Foi o melhor remédio, rapaz. Olha, caparam o gato pertinho dos argentinos. Vou te contar uma coisa. Vamos pra música? Vamos pra música, né? Chegando aí os monarcas, o gaúcho e o cavalo. Quem sou eu?
te conquista, não prende a força de piado. Tem que respeitar um amigo que nos serve de regalo. Até nossa independência foi feita sobre um cavalo. Quem sou eu sem meu cavalo? Que será dele sem mim? Talvez dois seres perdidos a vagar pelo capim. Quem sou eu sem meu cavalo? Que será dele sem mim? Pois quando morre um cavalo, morre um pedaço de mim. É solito, sentindo a falta da tribo. É um andante sem destino, que não acha lenitivo. É um ser sem ideal, que não honra o chão nativo. Quem sou eu sem meu cavalo? Que será dele sem mim? Talvez dois seres perdidos a vagar pelo capim. Quem sou eu sem meu cavalo? Que será dele sem mim? Pois quando morre um cavalo, morre um pedaço de mim. E agora vamos cantar junto comigo, quero ver. Eu aqui, vocês aí, vamos lá. O gaúcho cavalo. Quem sou eu sem meu cavalo? Que será dele sem mim? Talvez dois seres perdidos a vagar pelo capim. Quem sou eu sem meu cavalo? Que será dele sem mim? Pois quando morre um cavalo, morre um pedaço de mim. Muito bem, de volta com o programa Rancho do Chão Batido. Quero mandar um abraço especial para meus amigos lá do Jardim Aeroporto, né, que estão ligadinhos também. É, a Dona Adélia, também toda a sua família. Também aqui do bairro da Santana, também um abraço para o seu Arlindo Catarina e também o Portela e também a todos os seus familiares aí, tá bom? Um grande abraço a todos vocês. E um abraço também meus grandes amigos motoristas de táxi da nossa cidade. Um grande abraço a todos vocês e um bom trabalho para vocês aí, tá bom? Vamos junto até o meio-dia com o melhor da música fandangueira por aqui. Chegando aí, ele que é um grande sucesso em todo o Brasil aí, com certeza. E essa música é linda, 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 barbaridade. Chegando aí o Porca Véia, o Porca Véia e o Grupo Gordiona, Lembranças! Vamos lá que eu quero ver! Machucadas pelo desfazer, um aceno, um riso apenas, da vontade da gente viver. São os velhos mistérios da vida, repenteados pelo dia a dia, já cansados de tanta tristeza, vão em busca de nós. Mais uma vez! Já cansados de tanta tristeza, vão em busca de nós. E ao morrer nesta carne morena, quando
sol despacito se va. As lembranças tranqueiam com as águas passageiras do rio. E as guitarras? E as guitarras eternas cigarras entre as flores dos velhos e pés. Sempre vivas, dormidas, se acordam na lembrança da primeira vez. Sempre vivas, dormidas, se acordam na lembrança da primeira vez. Vamos lá, meu compadre! As lembranças tranqueiam com as águas passageiras do rio Uruguai. E as guitarras eternas cigarras entre as flores dos velhos e pés. Sempre vivas, dormidas, se acordam a lembrança da primeira. Sempre vivas, dormidas, se acordam a lembrança da primeira vez. De volta com o programa Rancho do Chão Batido, todos os sábados aqui pela TV Araucária, canal 14. Também você que acompanha pela internet, também no YouTube, também no Face. Vou ter que contar, rapaz, vou ter que contar, tá com mais de 5 mil acessos, viu? Que barbaridade, viu? Que bom, fico
mais faceiro aí do que égua com dois pro trio aí. Vou te contar uma coisa, viu? Mas que bom, viu? Meu abraço a cada um de vocês. Obrigado pelo carinho da audiência que tem o programa Rancho do Chão Batido, tá bom? É, no rádio foi um grande sucesso e aqui está sendo mais ainda, então isso aí é muito bom demais. E assim nós vamos caminhando pela frente aí, né? E falando pela frente, logo mais pela frente no nosso programa aí, com certeza pela frente vai ter algum convidado aqui no programa, breve, né? Mas por enquanto o programa, o estilo é esse mesmo, aqui é Chumbo Grosso e vamos junto, né? É, eu quero mandar um abraço para o meu grande amigo Joel, seu Joel, aí da Vila Matos Leão, a todos meus amigos da Vila Matos Leão que acompanham a nossa programação aqui também. É, um abraço meus amigos aí do Morro Alto, um grande abraço, obrigado do carinho da audiência. Chegando aí, o grupo Manotaço, Estância Água Santa. Vereda na chegada, eu já encontro a pionada, tchê, é louca de fazer. Vai abrir a porteira pra receber a indiana, porque sabe que a pegada é bem gaúcha e campeira. Hoje me levantei cedo, quase no cantar do galo, pra reviver os pialos, las domas e pataguadas. Que perigo uma rodada, outra ruzilha bolhou, e na porteira sentou, mas que bruta camperiada. Hoje me vou pra estância, tomar um trago de água santa, na poeira que se levanta, no tropel da cavalhada. De vereda na chegada, a indiada estampa alegria, numa guapa confraria, que cê vai na madrugada. Numa guapa confraria, que cê vai na madrugada. É o grupo Manotaço na maneira. Seu Amélio no Rosílio, na Zaina, outro campeiro, João Antônio que é parceiro pra cavalgar nos caminhos. Nunca se sente sozinho, se tem bom cusco e tropilha, dando serviço pra encilha nos potros da Jacuizinho. Hoje me vou pra estância, tomar um trago de água santa, na poeira que se levanta, no tropel da cavalhada. De vereda na chegada, a indiada estampa alegria, numa guapa confraria, que cê vai na madrugada. Numa guapa confraria, que cê vai na madrugada. E assim eu me despeço, garboso e ao despacito, esse é o jeito mais bonito pra qualquer peão campeiro. E depois do entreveiro é que a armada se solta e deixa um grito de volta pra quem de fato é parceiro. Hoje me vou pra estância, tomar um trago de água santa, na poeira que se levanta, no tropel da cavalhada. De vereda na chegada, a indiada estampa alegria, numa guapa confraria, que cê vai na madrugada. Numa guapa confraria, que cê vai na madrugada. Alô, CTG, querência nova! Então tá aí, o grupo Manotaço, e que música, né? Eu vou te contar a música pra mais de metro, né? É assim o estilo do programa Rancho de Chão Batido, tá bom? Eu vou pro intervalo comercial, na sequência tem muito mais. Não saia daí!
Amigo Caminhoneiro, o aumento de potência melhora no desempenho e autonomia. Esses são alguns dos benefícios que a reprogramação proporciona ao seu veículo. E na KR Diesel você pode contar com este serviço. Também especializada em motor, caixa de câmbio, diferencial, elétrica, sistema pneumático e muito mais. KR Diesel, Rua Jorge Alves Ribeiro, 1827, Conradinho. Móveis Gazotto, uma linha completa para a sua casa. Lá você vai encontrar jogos de sofá, geladeira, jogos de quarto, tudo isso muito mais, com melhor atendimento e os melhores preços da nossa região. Móveis Gazotto, Avenida Antônio Losso, número 1047, no Conradinho, telefone 3035-2309, Guarapuava. Veneza, a loja da sua moda. Só aqui você vai encontrar as melhores marcas do fino ao casual. Osmose, Avalanche, Pó do Pano, Ana Carmin, Chic Look e a linha Plus Size. Veneza, a loja da sua moda. Rua Getúlio Vargas, 1524, Centro. Atenção para você que vai fazer suas compras. Supermercado Realeza. Açougue com a melhor qualidade. Na panificadora temos pães fresquinhos todos os dias e um ótimo atendimento. Confira! Supermercado Realeza, Rua Leonardo Kublinski, número 234. Telefone 3622-1729, Guarapuava. Borracharia Dom Bosco. Consertos de pneu de carro e de moto, com melhor atendimento e os melhores preços da nossa região. Fazemos balanceamento também, não se preocupe. Um trabalho capacitado é na Borracharia Dom Bosco. Telefone 3622-5713. Ligue também no 999-188728. Rua Capitão Rocha, número 1095, na Vila Carli. Eu quero mandar um abraço aí especial para meus amigos guardiões, né? Também quero mandar um abraço para o pessoal das lanchonetes, também dos restaurantes, churrascaria. Um grande abraço a todos vocês que acompanham o programa Rancho Chão Batido aqui pela TV Araucária, tá bom? Um grande abraço a todos vocês. Também eu quero mandar um grande abraço aí para o Rafa. O Rafa, quem que não conhece o Rafa, da mecânica Rafa, próximo Trevo do Índio, vale a pena você levar seu carro lá, fazer uma revisão, trocar a correia dentada, trocar a lona de freio, rolamento, vale a pena. Olha, eu levei meu carro lá para fazer uma revisão, para viajar agora, final do ano passado, e olha, vou te contar uma coisa, ficou show de bola mesmo, viu, Rafa? Um abraço, Rafa, aí da oficina do Rafa, então, e toda a rapaziada que estão firme no trabalho. Também um abraço para o Josué Carvalho da Serra Sul Ferramentas e toda a rapaziada também que estão acompanhando o programa Rancho de Chão Batido. Vamos pra música! Vamos pra música! Vamos trazer aí esse grupo aí, esse rapaz aí faz sucesso também em todo o Brasil. É meu grande amigo João Luiz Correia, um bagual corcoviador. Bastando no corredor, eu empurrava a culatra, também fazia um fiador. Um bagual gordo e delgado, arisco corcoviador, que se assustava da estaca e da sombra do maneador. Enquanto existir cavalo mais bravo que um temporal, eu quero andar gineteando neste meu grande bagual. Verso missioneiro, agora ali corramos. É bravo a vida de um taura
que só trabalha de peão. Isso uma leve dispara debaixo e um macegão. Eu vindo só de um coice escondendo a cara nas mãos. Saiu sacudindo todo e gravou o focinho. Pode cantar, chão. Tentei levantar o freio, mas era tarde demais. Eu vi uma feira fina formando nuvens pra trás. Errando, cê foi acerto e cruzou pro lado de lá. Parecia uma corneta cruzando em... Como agitava a carinha! Este é meu povo gaúcho! Se enganchava nas esporas sobre a volta do pescoço, cortando com o cumbendo, tirando lascas de osso. Naquele inferno danado, com quem o meu cebolão regulava quatro e pico numa tarde de verão. Tentei levantar no freio, mas era tarde demais. Eu vi uma poeira fina formando nuvens pra trás. Berrando cê foi a ser, cruzou do lado de lá. Parecia uma tormenta. Aí que eu me revi, beleza. Moçada do Rio Grande, Santa Catarina e o Paraná, agora pra cantar com a gente. As minhas caras, senti a força do vento me arrancando dos arreios. Aquele bicho parecia ia se rasgar no meio. Deixei manso e de confiança, contaria de patrão, pois honro o nome de Garré. Ouvi a vacaria cantando com a gente agora, João Neves. Tentei levantar o freio, eu vi uma poeira berrando se põe a ser. Parecia uma tormenta. Então tá aí o João Luiz Correia com a música aí, Um Bagual Corcoviador, né? Fandangueira pra mais de metro, né? Pra quem gosta de dançar, vou até contar uma coisa, viu? Agora o Miguelzinho não gosta de dançar muito, viu? É. Esse tempo fui dançar um pouquinho, mas porque eu só danço espora, viu? E daí enrosquei a espora no vestido, uma prenda, rapaz do céu, vou ter que contar, viu? Tomei um tapa na orelha, viu? É, eu quero mandar um abraço aí para os meus amigos aí do Boqueirão. Um abraço para o Benjamin Refati, né? Alô, Benjamin Refati, um grande abraço. E olha aí, dia 26 agora desse mês, né, de janeiro de 2018, começa o sarau lá no Salão Paroquial da Igreja Católica, no bairro da Santana. Um abraço à dona Soili, né, lá começa 1h da tarde, vai até às 5h da tarde, tá bom? Você é o nosso convidado a comparecer. Animação por conta dos Relíquias, tá bom? É, também quero mandar um abraço aí para o pessoal aí do Alto Cascavel, um grande abraço, meus amigos aí do Alto Cascavel, que acompanha a nossa programação. Também aí do Industrial, um grande abraço. Meus amigos e minhas amigas do Bairro da Primavera, também um grande abraço. Vamos pra música? Ele de novo aí, o Porca Véia, sentado sobre um arrelho. Feito brinque! Mas eu quero ver todo mundo junto comigo aí! Não monto em cavalo manso, nem que me custe o rodeio. Faz todo o lombo no fundo, por causa do sarandeio. O mal lá embaixo dos vascos, nunca me calma.
Quem souber canta aí. Lá no fundo que corcoveia, em cima pega na estrada, pegar e ando pro mar. Quero ouvir. Lá no fundo que corcoveia, em cima pega na estrada, pegar e ando pro mar. Sem resposta, se não dá pra ir de frente, saio sorrindo de costa. Acho bem lindo um crinudo quando vem cima do chão, só pra ver o lombo dele sobre o arnha-varaiã. E um potro escondendo a cara, é brabo de se entender, é madeira que não lasca, é um osso do mundo rei. É madeira que não lasca, é um osso do mundo rei. Mato com que corcoveia, se não avança despacho, ensina a pegar estrada, recarregando pro rancho. Mato com que corcoveia, se não avança despacho, ensina a pegar estrada, recarregando pro rancho. E quando eu não puder mais montar em qualquer ladinho, eu quero ficar na terra pra rosentear meu destino. E quando eu deixar na linha, me apiando junto ao rodeio, talvez me sobre um sal, com laço, mando e o freio. Vejo um dia o meu Rio Grande, que nessa tona no meio, vão dizer sobre o gaúcho, sentado sobre os arreios, vão dizer sobre o caminho, sentado sobre os arreios. Quero ouvir! Mato com que corcoveia, se não avança, em cima pega na estrada, carregando pro rancho. Mato com que corcoveia, se não avança, em cima pega na estrada, carregando pro rancho. Agora sim, gurizada, fiquem com Deus, muito obrigado. Obrigado pela parceria maravilhosa. Eu quero todo mundo com a mão pra cima, junto comigo, pra terminar agora. Quero todos aqui, lá em cima também, pra cá também. Vamos comigo aí. Quero barulho. Até qualquer dia, se Deus quiser. Uiha! Venha conhecer a nova coleção verão Carmen Stephens. Luxo, exclusividade e conforto. Sapatos, bolsas e acessórios com design sofisticado e as últimas tendências da moda você vai encontrar na Carmen Stephens. Atendimento personalizado. Rua Brigadeiro Rocha, 1908, Centro. Telefone 3304-3000. Matilda Buffet,
aluguel de louças, decorações, festas, churrasco, coquetel, casamento, buffet, festa de 15 anos, bailes de formaturas, organização e realização de eventos com qualidade e bom gosto. Rua Azevedo Portugal, número 474, Centro, telefone 999-354948, Guarapuava. Na hora da pintura da sua casa, lembre-se, Espaço das Tintas. Várias marcas e as melhores qualidades, tudo em acessório para a pintura. O melhor atendimento e os melhores preços é aqui. Espaço das Tintas, Avenida Sebastião de Camargo Ribas, telefone 3629-1110, Guarapuava. AgroTatu, distribuidora de peças e implementos agrícolas, lubrificantes, filtros, correias, rolamentos, retentores e a mais completa linha de peças para tração, caixa, motor e diferencial de máquinas agrícolas. AgroTatu fica na Avenida Sebastião de Camargo, 2165, no Bom Sucesso. De volta com o programa Rancho de Chão Batido, todos os sábados, das 11 até o meio-dia, com o melhor da música fandangueira por aqui, tá bom? É, obrigado do carinho da sua audiência e obrigado você da internet, você que manda sua mensagem também. Vou te contar uma coisa, termino o programa aqui, meu celular tá entupido, viu? Tá entupido de mensagem e isso é muito bom demais, eu fico muito feliz por isso. O meu abraço a todos vocês, o meu muito obrigado, tá bom? Para você que me acompanha aqui pela TV Araucária. Quero mandar um abraço para meus amigos e minhas amigas aí da Vila Bela. Um abraço para a Silvana da Vila Bela. É, na Vila Bela só tem mulher bela. É, vou ter que contar uma coisa, viu? Então, um abraço, Silvana. Mandar um abraço para a dona Nair, seu Jango, aí na Vila Bela. E eles que eram do Atração Eventos, se não me engano, né? Um abraço, dona Nair. Um abraço a todos vocês aí. Obrigado do carinho da audiência. Vamos pra música. Aqui é música, aqui é pouco papo, né? Aqui é música, aqui nós carcamos chumbo grosso porque o fino só dá coceira, então com nós é assim mesmo, é desse jeito, né? Vamos trazer música aí, vamos trazer aí Os Monarcas, né? Esse grupo Os Monarcas, vou te contar uma coisa, é o melhor grupo fandangueiro do Brasil aí, Os Monarcas, né? Os Monarcas, Dançando a Chamarrita! E agora, tio Nelson, que prazer imenso cantar com o Gordonei. Abre o peito e canta bonito. Com certeza, Márcio. Vamos dançar a chamarrita, que é a dança galponeira, que nasceu na Argentina e se levantou pela fronteira. Prima rica do Bugia, novo passo de bandeira. É dança que virou moda da moçada dançadeira. É dança que virou moda da moçada dançadeira. No balanço dessa dança, dois por um bem compassado. Não tem par que não se acerte, nem prenda sem namorado. O salão fica pequeno, a chinoca mais bonita. Abram elas, minha gente, pra dançar a chamarrita. Só no sábado que vem, vai! A chamarra solta a cincha num corcóvio rabonado. E o lampião acende a chama, clareando os quatro costados. Vem cestrosa da cozinha, igual molita da toca. Com top de fita e tudo, o exemplar de chinoca. É hoje penso ligeiro, e gasto eito de prosa. E levo pros meus pelegos, esta prendinha dengosa. É hoje penso ligeiro, e gasto eito de prosa. E levo pros meus pelegos, esta prendinha dengosa. Uma cordona castiga, lua, lua, sol a sol. Começa no lusco-fusco e
abraço com Chiquito e Bordoleiro. Contigo, meu irmão. Entre poeira e brilhantina, cê foi meu taco de bota, surrando o lombo do chão, montando nota por nota, saltando a barra do dia, lá do fundo do quintal. O galo despertador sola um canto matinal. Cala-se a velha cordona, dorme o lampião sonolento, e a prosa que não gastei levo de volta nos ventos. Retorno como cheguei, eu vim de mais ninguém, porque a resposta da prenda só no sábado que vem. Então tá aí, de volta com o programa Rancho de Chão Batido. Eu quero mandar um grande abraço para o meu grande amigo, o Wilson Guarda, aí no Batel. Quem que não conhece o Wilson Guarda aí do Batel? Um grande abraço, um grande tradicionalista, né? Um grande abraço para você, Wilson, e toda a família. E também um abraço para meus amigos aí do Bom Sucesso. Um grande abraço aos amigos e minhas amigas aí do Bom Sucesso, tá bom? Um grande abraço a todos vocês aí que acompanham o Rancho Chão Batido todos os sábados, das 11 até o meio-dia. Um grande abraço a todos vocês aí, tá bom? É, vamos pra música, é isso mesmo? Vamos pra música? Chegando aí, Grupo Rodeio, Solta Cavalo! Solta Cavalo, Grupo Rodeio! Vamos lá, vamos bater palma que os cavalos dão pra que se bater. Água foi na trota da cavalo, ventanas que tomei. Sina tosca na porta da lida, com essa vida me criei. Cada bufo corre, corre mangas, doi laças em garbão, garrão. Se o rebol cara é muito violento, e aprendendo de grito, não vão. Fugão e chão, me arrebento de grita na mão. Solta que eu dou, solta cavalo, tchê, solta cavalo, vai. Cria tudo na costa do Uruguai. Solta cavalo, tchê, solta cavalo, vai. Trago tchê, assim na busca do meu pai. Solta cavalo, tchê, pode soltar. Minha vida é tão assaço, é corcoviar. Solta pra mim, solta cavalo, tchê, solta cavalo, vai. Cria tudo na costa do Uruguai. Solta o cavalo, vai. Trago gelos assim na tosca do meu país. Solta o cavalo, tchê, vale soltar. Minha vida é tal assaço e corcovia. Segura, Claudinei. Tá bueno, vamos pra cima, aí. Vamos, vamos, a cavalhada, tchê. Fronteiro, isso que é doméstico, né, tchê. Manda leite na estreita do bialo, pense a doma num gesto bendito, ante um grito de solta cavalo. Cada bufo corre um mangá, põe laçar se engarfando o garrão. Se o rebocar é muito violento, e a pepeto de crina na mão. Cada bufo corre um mangá, se engarfando o garrão. Um doido, se o rebocar é muito violento, e arrebento de crina na mão. Solta grupo rodeio, solta cavalo, tchê, solta cavalo, vai. Cria tudo na costa do Uruguai. Solta cavalo, tchê, solta cavalo, vai. Trago dinheiro assim na busca do meu país. Solta cavalo, tchê, pode soltar. A minha vida é da laça, se corcovia. Solta pra mim, solta cavalo, tchê, solta cavalo, vai. Cria tudo na costa do Uruguai. Solta cavalo, tchê, solta cavalo, vai. Trago gelos assim na busca do meu país. Solta cavalo, tchê, pode soltar. A minha filha da laça, se cocônia. Dali, Robê! Oh! Eita comigo essa cavalhada aí, tchê! Segura aí! Oh! Ali na madeira, grupo rodeio! E lançamento do chá! Oh!
Então tá aí o grupo Rodeio, solta cavalo. É, que vozeirão, né? Vou ter que contar, faz eco, né? Um abraço aí os amigos do grupo Rodeio, né? Grande grupo musical. Eu quero mandar um abraço para a Zilda. A Zilda aí do Recanto Feliz, também do Recanto Feliz. Um abraço para a Marcela e toda a família também. Um grande abraço a todos vocês aí. Obrigado do carinho da audiência. Intervalinho comercial. Atenção para você que vai fazer suas compras. Supermercado Realeza. Açougue com a melhor qualidade. Na panificadora temos pães fresquinhos todos os dias e um ótimo atendimento. Confira! Supermercado Realeza, Rua Leonardo Kublinski, número 234. Telefone 3622-1729, Guarapuava. Veneza, a loja da sua moda. Só aqui você vai encontrar as melhores marcas do fino ao casual. Osmose, Avalanche, Bodo Pano, Ana Carmin, Chic Look e a linha Plus Size. Veneza, a loja da sua moda. Rua Getúlio Vargas, 1524, Centro. Móveis Casotto, uma linha completa para a sua casa. Lá você vai encontrar jogos de sofá, geladeira, jogos de quarto, tudo isso e muito mais, com melhor atendimento e os melhores preços da nossa região. Móveis Casotto, Avenida Antônio Losso, número 1047, no Conradinho, telefone 3035-2309, Guarapuava. Amigo caminhoneiro, o aumento de potência melhora no desempenho e autonomia. Esses são alguns dos benefícios que a reprogramação proporciona ao seu veículo. E na KR Diesel, você pode contar com este serviço. Também, especializada em motor, caixa de câmbio, diferencial, elétrica, sistema pneumático e muito mais. KR Diesel, Rua Jorge Alves Ribeiro, 1827, Conradinho. Borracharia Dom Bosco, consertos de pneu de carro e de moto, com melhor atendimento e os melhores preços da nossa região. Fazemos balanceamento também, não se preocupe, um trabalho capacitado é na Borracharia Dom Bosco. Telefone 3622-5713, ligue também no 999-188728, Rua Capitão Rocha, número 1095, na Vila Carli. A nossa homenagem aos caminhoneiros, chegando aí, os filhos do Rio Grande, xote do caminhoneiro. Quem sabe canta junto com a gente aí. Vai caminhoneiro nessa estrada tão comprida, pensando em sua querida que há muito tempo não vê. Não fique triste, não deixe sua alma aflita, ligue o seu toca-fita que eu canto pra você. Fiz esse charme pra você, meu companheiro, amigo caminhoneiro, você também é um artista. Então eu canto abraçado em meu violão, você no seu caminhão vai se balando sobre a pista. Caminhoneiro, você tem duas moradas, uma vive sua amada e os filhos que tu adora. E a outra é a modesta pequenina, é sua própria cabine e é ali que você mora. Deixa esse chat pra você, meu companheiro, amigo caminhoneiro, você também é um artista. Enquanto eu canto abraçado em meu violão, você no seu caminhão vai se balando sobre a pista. Quero ver as mãozinhas lá em cima comigo. Tchá, tchá, tchá. Que beleza!
Caminhoneiro, tu transporta tonelada, mas a carga mais pesada tu leva no coração. É a saudade de todos que tu adora, mas jogue essa maga fora, ouça minha canção. Fiz esse chato pra você, meu companheiro, amigo caminhoneiro, você também é um artista. Enquanto eu canto abraçado em meu violão, você no seu caminhão vai se embalando sobre a pista. Eu sempre peço ao São Cristóvão, padroeiro, protejo o caminhoneiro por onde quer que ele ande. Caminhoneiro, homem forte de coragem, vai pra ti essa homenagem dos filhos do Rio Grande. Fez esse short pra você, meu companheiro, amigo caminhoneiro, você também é um artista. Enquanto eu canto avançado em meu violão, você no seu caminhão vai se embalando sobre a pista. Essa é a homenagem dos filhos do Rio Grande pra você, irmão. Obrigado! Então tá aí, os filhos do Rio Grande, shot do caminhoneiro. E olha aí pra você que pretende fazer aí um fandango, uma festa de casamento, até mesmo aniversário, leva nós aí as relíquias, né? Pra tocar um fandango pra você aí. Anote bem o telefone, você vai ligar no 998-556777, tá bom? Estamos combinado? Então tá bom, tá aí, repito, ligue 998-556777. Daí você vai falar comigo mesmo, tá bom? Acertamos qualquer coisa aí, tá bom? Também eu quero mandar um abraço, não posso esquecer, mandar um grande abraço para meus amigos lá do Charquinho, né? Também do Charquinho, que acompanha a programação. Um grande abraço a todos vocês aí. Também um abraço aos meus amigos e minhas amigas do bairro Santa Cruz. Um grande abraço! Vamos deixar sair dele o programa de hoje. Estamos chegando no final. Está dando fome já, viu? Vou te contar uma coisa, né? Um abraço aí para a dona de casa, que já está quase pronto o almoço aí, né? Um abraço a todos vocês aí. Um bom almoço para vocês. Miguelzinho retorna no próximo sábado às 11 da manhã até o meio-dia, tá bom? Um grande abraço a vocês, obrigado pela sua companhia, obrigado do carinho da audiência, tá bom? Fica aí, Itajaíba Matana, Lenço Branco. Um grande abraço a todos vocês e até por lá, se Deus quiser.